desculpa, pessoal. É porque hoje eu vou cantar uma música bem elegante. Mas deixa pro próximo vídeo. Então a gente vai lá no vídeo e eu vou dar um presentinho pra vocês. Espera aí, ó. Até o próximo like. Então, espero que vocês gostem do presente. E esse daqui, ó. Um cachorro fofinho e ele late, ó. Na câmera pra vocês ouvirem. Ouviram? Mais. Que fofo, né? E depois vem uma xicrinha, ó. Uma xícara de beber chá, de beber café, né? E agora a gente vai guardar e a gente vai fazer o próximo vídeo. Mas a gente vai longe. Manda um beijo. Um beijo pra vocês. Mas a gente não vai acabar esse vídeo logo. E se inscreva no canal.